Ei, meus amores, tudo bem? Gente, tô fazendo uma mudancinha aqui, né? Dando um toquezinho aqui na minha lavanderia. Acabei aqui inventando uma gambiarra aqui, né? Tinha uma madeirinha assim, guardada. E eu tô colocando ela aqui, embutidinha na parede, pra mim colocar algumas coisinhas de decoração aqui. Bora lá acompanhar. Ó. Eu já coloquei, né, os cortezinhos aqui. Vou terminar de finalizar ele aqui, ó. Eu já instalei, meus amores, ficou super firminho. Aí eu fiz essas duas mudinhas aqui, ó. Essa é de hortelã e essa daqui é samambaia. Vou estar colocando aqui, pessoal. Samambaia. O hortelã aqui. Né? E aqui no meio eu vou colocar o meu alvejante. Aqui também uma suculenta, gente, ó. Vou deixar ela aqui em cima da máquina. Acho que não vai ser nem isso daqui que eu vou guardar aqui com, tá? Depois eu vou colocar mais plantinhas aqui. Olha, pessoal, que lindinhas. Hortelã. Eu vou estar mostrando pra vocês como que dá um detalhezinho já faz toda a diferença, né? Olha, gente, olha como já deu toda a diferença. Olha, tá a máquina, né? A plantinha ficou ali, ó, no cantinho. Aqui é um balde que eu utilizo pra mim pôr a roupa de molho, né? E aqui é outra suculenta minha, gente. Olha como ela tá linda. Eu mudei ela de vaso, ó, tava em outro vaso, agora eu coloquei nessa, né? Olha que bonitinha. Por enquanto, tô deixando ela aqui em cima do vaso. Porque eu tô querendo pendurar ela no alto, né? E eu acho que já deu toda a diferença, gente. Olha. Ficou super bonitinho. E organizado. Né? Aqui também a baguncinha das minhas ferramentas. Vou guardar elas aqui, né? Essa cordinha aqui, pessoal, que eu quero pendurar o vaso, ó. Mas eu tô sem escada, então tem que esperar quando tiver a escada, vamos colocar isso.
isso. Se vocês gostaram, pessoal, comentem aí se vocês acharam, né? Ó, deixa o joinha. Ficou assim, ó. Deixa eu aproximar mais pra vocês verem. Eu achei que ficou muito bonitinho. Depois eu vou comprar outras suculentas e vou estar colocando ali. Mas achei que já deu uma diferença muito grande aqui na lavanderia. Tá bom? Então, pessoal, eu voltei aqui pra mostrar pra vocês como que ficou a finalização da decoração aqui da lavanderia. Eu super amei, gente. Ó. Ficou assim, ó. Eu coloquei meu vaso de minhocuque ali. Aqui tá aquela minha suculenta, né? Coloquei um quadrinho aqui, pessoal, ó. E ficou assim, ó. Eu super amei. Aqui ficou os vasinhos com as mudinhas que eu fiz. E ainda vou finalizar aqui, gente, a decoração do vaso ali, ó. Então, bora lá acompanhar? Vamos ver se vai dar certo. Tive ideia de fazer um negócio aqui com a fita isolante. Não sei se vai ficar legal ou não, mas eu vou tentar. Eu já vi em alguns lugares isso, né? Então, bora aí acompanhar pra vocês verem como vai ficar. Tá limpinho aqui, tá, pessoal? Ó, com fita isolante, gente. Eu acho que vai ficar super bonitinho. Olha o efeito que causa. É usar a criatividade e o que a gente tem na mão, né, pessoal? A gente tá dando uma mudancinha aí na decoração das coisas. O ambiente fica bem bonitinho. Olha, gente... O que vocês acharam? Comentem aí no vídeo. Eu super tô amando. Eu achei que ficou muito lindinho, só. Esse aqui eu acho que tá muito grande. Eu vou tentar diminuir ele um pouquinho. Pra não ficar tão desigual assim. Porque daí depois, mais pra frente, eu quero comprar um vaso mesmo pra tá colocando ela, né? Olha, pessoal, como modificou já a decoração do vaso. Lindinho, né? Vou fazer mais um aqui. E foi essa a minha ideia que eu tive, gente, de deixar o vaso um pouquinho mais bonito, né? Espero que vocês gostem aí. Comentem bastante o que vocês acharam, ó. Vou mostrar aqui pra vocês agora como que tá. Ó, a visão quando chega aqui na lavanderia agora é essa, ó. Olha só.